A freguesia de Santo António da Charneca tem um novo campo de treinos. Ter um equipamento, que é um campo de futebol construído pelos sócios do São Antoniense, a ter a utilização para que ele for destinado, que é para jogar futebol. Nós vamos ter aqui assim as crianças da escola, vamos ter aqui o São Antoniense, vamos ter aqui vários clubes também que vão poder passar a ter um espaço para treinar. Vamos ter miúdos e miúdas aqui a praticar desporto e ver este campo a ter a finalidade para o qual foi destinado, recuperado com o relvado artificial, com os balneários recuperados, com a iluminação, é sinónimo de alegria. Era um campo de areia, um campo que já estava em areia há muitos e muitos anos e que nós, através de um investimento municipal, se conseguiu requalificar, colocar o relvado, requalificar os balneários e, desta forma, permitir que as crianças e jovens das escolas aqui da zona, quer da escola secundária, quer das escolas do primeiro ciclo, possam utilizar durante o dia e, ao final da tarde, o Santo Antoniense, que já tem uma equipa de futebol a treinar, que estão aqui neste jogo, que está aqui ao nosso lado, mas também que vai ter equipas de formação, assim como os outros clubes, nos horários que estiverem disponíveis, os outros clubes da cidade podem utilizar este espaço. Do campo de areia ao novo relvado, há já equipas a treinar neste espaço. Temos já aqui uma equipa a jogar, uma equipa de futebol, com o símbolo do Santo Antoniense, está a jogar na atual Superliga, mini futebol. Também me enche o coração, há tanto tempo que o Santo Antoniense não tinha uma equipa, principalmente de séniores. Pronto, não estamos a jogar na distrital, mas no futuro, quem sabe, podemos evoluir para a distrital ou para o Inatel, só o tempo dirá. E também estamos a tentar pôr uma equipa já de miudinhos a jogar, ou seja, escolinhas, para pôr aqui a população de Santo António a jogar no clube da terra, no Santo Antoniense. Uma requalificação há muito esperada, que agora está disponível para toda a comunidade.